Operação Padroeira, já junto com o Dia das Crianças, inicia a partir de amanhã, já às 14 horas, encerrando no domingo, por volta da meia-noite. Tem algum horário específico de pico que a polícia orienta não pegar a estrada? Sim, geralmente no início do feriado, que ocorre maior fluxo, o pessoal está indo viajar, e no domingo também à tarde, a partir depois do almoço, já o movimento tende a aumentar bastante. Em caso de chuva, qual que é a orientação? Diminua a velocidade, ande com cautela, com toda prudência, porque nossas rodovias realmente são perigosas e devido ao aumento de veículos aí se tornam mais perigosas ainda. Constantemente temos atendido acidentes aí com vítimas fatais e geralmente devido aí ao descuido aí com a sinalização, ultrapassagem de locais proibidos, tem gerado acidentes aí, geralmente fatais. Para crianças também, orientação que usa sempre a cadeirinha, o cinto para adulto? Sim, as crianças têm as normas de segurança quanto a cadeirinhas, né, até 4 anos, e de acima de 4 anos assento elevado, até 7 anos e meio, e até 10 anos que elas andem no banco traseiro. Que o pessoal dirija com bastante prudência, que tenham paciência, né, que não cometam abusos, que respeite a sinalização da estrada, que com certeza vão ter uma boa viagem de ida e volta e um retorno tranquilo. Muito obrigada.